getting harder to breathe. Chain smoking your love. Can't be good for my sanity. Can't be good for my love. Chain smoking your love. Louco, é o que? A Transilvânia aqui? É o que? Vai ser um Drácula daqui de cima, então? Ah, parça, tira com a minha cara. Aqui, ah, parça, para. Tem caixa de aqui. Tem que caveira aqui. Tem vela aqui. Ah, então vai sozinho, então. Mano, eu vou, então, eu vou então. Então vai, truta. Sai pra onde? Aí, maluco. Sai pra lá daqui, truta. E aí, Delano? Ô, Delano. Quando eu tô crazy, eu nem sei o que acontece. E quando eu tô crazy, eu não sei o que acontece. Qual rabão que sobe, qual rabão que desce? Qual rabão que sobe, qual rabão que desce? Qual rabá que sobe, qual rabá que desce? Qual rabá que sobe, qual rabá que desce? Tô ficando louco e ela tá se embriagando. O bagulho tá doido e a novinha vem sarrando. Ha! É bom, bom, balançando. Balan, balançando, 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 é bom, bom. Eita novinha do bundão. Eita novinha do bundão. Vai tacar, vai tacar. Essa raba no chão, vai tacar, essa raba no chão, vai tacar, essa raba no chão, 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 chão. Dança maluca, que dança maluca, que dança maluca, que dança maluca, vai, chacoalha na lata, chacoalha na bunda, chacoalha na lata, chacoalha na bunda, chacoalha na lata, chacoalha na bunda. Chacoalha na lata.